Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Rogue, trazendo mais um vídeo pro canal. E dessa vez aqui vamos falar a respeito do banner da Sotheby's. Se vale a pena tá pegando a personagem ainda com essas 17 horas faltando aqui para o banner dela sair bem, como também o do Cavaleiro. E eu já falei a respeito, a minha opinião entre o Cavaleiro e a Melana, onde ambos os dois são DPS, mas cada um com uma perspectiva diferente: um de dano de realidade, outra de dano mental. E o que valeria mais a pena pegar se você estivesse começando por agora, né? E, eventualmente, na minha opinião, se você estiver começando pós-banner do Cavaleiro, você valeria pegar a Melania pelo kit que é oferecido por ela, né? Ambos os dois são dois personagens muito distintos, muito bons em certos pontos, e ambos dependem de outros personagens para estar funcionando com 100% de efetividade. Da mesma maneira que a Sotheby's, que é uma das personagens que vem sendo bem injustiçadas aí no seu early game, porque não tem nenhum boneco que combine com a composição de Poison que ela propunha-se a causar nos inimigos. Porém, a partir da versão 1.2, a personagem vai mudar da água para o vinho, por assim dizer. Então, é sobre isso que a gente vai estar falando. Antes, eu vou pedir para você se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like, pois ajuda bastante. Aos membros, obrigado pelo contínuo apoio, aqueles que já me apoiaram, apenas R$1,99. E também entre no Discord aí para estar trocando uma ideia com a galera, beleza? Bom, dito isso aqui, eu vou falar brevemente sobre o kit da Sotheby's, e aí eu vou dar uma explicação também para vocês em relação a personagem nova que vai entrando, que é a Druvis, bem como também os personagens que combinarão com a Sotheby's a partir da 1.2. Primeiro de tudo, que vocês têm que saber sobre a Sotheby's: ela é uma personagem bem específica. Ela vai curar de uma maneira progressiva, ou seja, uma personagem de survival, assim como a de Q, né? A La Saucelle. É uma personagem que vai causar um dano bom, mas também vai ter um bom sustentação de campo, certo? Então, ela vai curar os aliados por dois turnos, seja na carta 1 ou na carta 3, e o valor é proporcional à vida mais a porcentagem de ataque total da personagem. Então, quanto mais ataque ela tiver, maior vai ser a porcentagem de cura que ela vai propor por turnos aos aliados. Então, por si só, isso aqui é legal, porque você consegue usar uma carta de nível 1, uma carta de nível 2 e fazer uma curinha progressiva, assim, mitigando pequenos danos aí a curto prazo, certo? Curto prazo e cartas de 2 a 3 a longo prazo. Já aqui o debuff dela, que é o importante, né? Ela causa dano de poison aí aos inimigos, infligindo esse status de poison, que é garantido, a menos que o inimigo seja imune, tá? Dano de realidade, e esse dano é aumentado proporcionalmente a quanto de ataque ela também possui. Então é um personagem bem simples de você saber o que isso vai me dar, né? Vida, ataque, para ter sustentação de campo. E o valor também aumenta proporcionalmente ao nível da carta. Então 200% de dano de realidade de impacto, mais 5 turnos, cara, de poison que ela vai aplicando e vai estacando, tá? 5 turnos, aí você usa a cartinha mais 2 turnos, aí mais 2 turnos, ou 3, acho que é 3 turnos aqui, e vai estacando. E depois vai contar, cada turno que rodar do inimigo vai estacando isso aqui. Só que o que acontece? Não tem nenhum boneco no momento que tire efetividade de ampliar esses efeitos, tá ligado? Ampliar o efeito que o inimigo recebe pela poison ou alguma coisa assim do tipo. Então muitos personagens que são mais DPS brutos se sobressaem em relação a ela. Até o Cavaleiro se sobressai no momento em relação a ela, se for olhar esse ponto. Né? E por fim tem o ultimate dela, dano em área, 350% de dano de realidade, aplicando poison nos inimigos e cura aos aliados. Tudo baseado no kit que ela possui. Aqui a herança dela, né? Ela amplia o tempo de duração por mais um turno aqui para, acho que é a ultimate dela, triple dose, não, é o ataque básico dela. Ela amplia de 2 para 3 turnos, tá? Aqui, quando ela entra em batalha, ela já entra curando 10% da vida de todo mundo. Então, se ela entrar como assistente e alguém morrer, ela já vai entrar curando um pouquinho, o que é legal também para ela entrar como assistente, né? E aqui a Concentrated Essence, né? Que aumenta a eficácia dos status de cura e a cura é gerada para os aliados imediatamente. Então, é uma personagem assim bem específica, mas que o foco dela é DPS, poison e sustentação de campo, certo? Aí eu vou falar, tá. Mas aí eu tenho a La Saucelle, tem a Druvis, tem a DQ, tem vários personagens aí. Por que que eu deveria pegar ela, né? Aí a gente vai entrar no ponto aqui da tier list do pessoal da Pringue Institute, que fica mais fácil para mostrar para você. Os personagens que vão deixar com que a Sotheby's fique 100% efetiva são personagens que ainda não lançaram, sendo a primeira personagem aqui a Cavalinha Pocotó, a Xing Ling. Essa vai ser a primeira personagem que vai fazer isso acontecer, boneca de planta também. E a outra é a Fada do Dente, né? A Tooth Fairy. Então, se você for tentar pegar qualquer uma dessas outras bonecas aqui, vai deixar ela 100% eficaz, porque por si só você vai ter que ter o time sim completo, o time de Poison que o pessoal está utilizando, é a Sotheby's, né? Cadê? A Sotheby's junto com a Xing Ling, com a Tooth Fairy e a BK para reduzir o dano de a defesa de realidade dos inimigos, né? E aí o que acontece? Chega aqui,
Provavelmente a Xing Ling venha depois, talvez a Fada do Dente, ou a Fada do Dente venha depois, mas vai ser ambas nas mesmas patches, né? No early game, ele é mais ranquear aqui, né? E no geralzão, assim, quando você já termina de fazer o imprint e tudo mais, sobe pra ranquear em quesito de efetividade de campo. Aqui, vai causar dano de realidade a todos os inimigos na ultimate, infligindo veneno por mais 2 turnos, além do poison também, da sua TB. Tapete branco, né? Ela vai atacar um alvo, causando 180% de dano de realidade. Se o alvo estiver sob estado de veneno, né? Vai causar mais 40% de dano em realidade para cada pilha adicional de veneno que o inimigo possuir, vai ser causado 20% de dano de realidade. E até um dano extra de 40%, escalando aqui para 450%, 50% de dano adicional e mais 100% de dano extra. Então, por si só, você já consegue ver que quanto mais poison tiver, maior vai ser o dano que essa habilidade por si só vai causar. E nem é ultimate, tá? É uma habilidade de tier base, né? É um encantamento básico. A mesma coisa aqui, ó, ataque em massa, causando 135 de dano de realidade a 335, até 2 inimigos. Se o alvo tiver sobre algum status negativo, ou algum status de controle e tudo mais, ainda causa um adicional de dano de realidade. Então, se você tiver a sua TB para ficar continuamente aplicando dano de DOT, né, essa personagem por si só já vai ter muita efetividade de campo, né? E isso acaba deixando ela bem funcional, bem funcional. Ambas as duas são DPS, por assim dizer, só que essa é mais visada para uma DPS progressiva, enquanto a Sotabi é mais uma DPS de sustentação de campo. E aí tem a Fada do Dente, né? Vulgo o Bakashi, o Kao lá do Discord também, que é super fã dessa personagem aqui, ele tá skipando todos os banners só para pegar ela, que tem aqui. A ultimate vai atacar apenas o inimigo, causando 500 de ataque e mais 30% de critical rate, né? Deixa eu traduzir aqui, inclusive. Purificando todos os aliados de status negativos após um acerto crítico. Ou seja, se ela acertar crítico, ela vai curar todo mundo de qualquer status negativo. Aí tem um debuffzinho aqui. Ataca um alvo, causando dano mental, e aplica uma pilha de confusão. Ou seja, também contabilizaria também em relação aos status negativos para a Xing Ling estar causando dano adicional por pilha de status negativos. Que diminui a resistência crítica em 25% e isso aqui pode acumular por pilhagem, independentemente, tá? Então, tipo, você consegue tirar 100% da resistência crítica do inimigo para fazer proveito dessa utilização da personagem. Então tem aqui a Canção de Ninar, né? Ela vai curar todo mundo em massa de 80%. Com base no HP perdido, mais um extra de 30 de cura se for com base na taxa crítica, né? Até 200% de cura com 30% de taxa crítica. Tem a herança aqui. Quando ela entra em batalha, ela, imediatamente ela ganha 3 dentes de bebê, e quando qualquer aliado lançar uma habilidade ativa, né, ela vai ganhar 1 dente de bebê, e quando a rodada terminar e ela tiver até 5 dentes, ela vai gastar esses dentes aí para diminuir 15% a resistência crítica e defesa crítica para todos os inimigos, que dura uma rodada. Então, por si só, ela já consegue fazer com que todo mundo perca a resistência crítica, fazendo com que os danos de poison possam ser críticos por turnos rodados também. Então tem esse ponto. A herança da Metano, eu acabei esquecendo de ler, é quando ela atacar qualquer inimigo com estrada de veneno, o dano causado aumenta em 20%, né? E após entrar em combate no início de cada terceira rodada, a primeira, a terceira, a sexta e a nona, ela inflige um dano de veneno a todos os inimigos por mais 2 rodadas, aumentando também o dano que ela vai causar em 80% na Inside 2 e na Inside 3, depois de atacar um inimigo que não esteja sobre um estado de veneno, ela inflige veneno também nele por mais 2 turnos. E aqui a gente tem a parte veneno. Na rodada final, recebe um dano de Gênesis com base 30% do valor de ataque total do personagem que lançou, né? Com base em quantos debuffs o inimigo tiver. Resumindo, você vai ter Sotebi para curar, causar dano da DOT. Você vai ter a Xing Ling pra dar dano de DOT e ser a DPS do time acima da Sotebi. Vai ter a Fada do Dente, que continuamente vai curar também junto com a Sotebi, fazendo com que os inimigos aí estejam sempre com algum estado de debuff de confusão, que vai te possibilitar aí a causar mais dano crítico sobre os inimigos. E além da também a questão de sustentação de campo, que ela e a Sotebi são duas excelentes personagens para sustentação de campo. A diferença é que a Fada do Dente é mais voltada para só a parte de heal mesmo, né, de cura, enquanto a Sotabi ela é cura e DPS, né? E dito isso também, tem aqui o terceiro insight dela também, que quando o efeito de debuff e estatística da Fada do Dente é adicionado, ela também vai curar mais 10% do HP perdido ao entrar em batalha, então ela também consegue ser uma personagem que pode estar como assistente no lugar da no lugar do caso da Sotebi, entrando com uma quarta personagem, uma quarta integrante, né? E então você consegue usar a Xing Ling junto com a Sotebi e provavelmente a BK, você vai deixar a Sotebi tankando lá na frente,
E quando alguém deles aí morrer, eventualmente você vai poder colocar aí, vai estar entrando aqui a Fada do Dente curando todo mundo. Então, tipo, é tipo a cura infinita do dano contínuo, né? O que mais vai ser chato nessa composição é que provavelmente vai exigir mais turnos para ter, trocar todos os efeitos e tudo mais, o que DPS brutos a curto prazo se sobressaem em determinados mapas, mas em chefes isso não faz diferença, porque em chefe o que você quer é matar o chefe e pegar as estrelas do mapa, né? Mas aí tá o ponto, boneco de 1.2, ambas as duas. E aí você teria que skipar o Mr. Pickles, teria que skipar a Melania, teria que skipar principalmente também a Druvis, que vai ser outra personagem. E falando da Druvis, vale a pena pegar a sua Tebi ou skipar e pegar a Druvis, né? Vamos lá levar em consideração. Eu falei aqui da composição de Dot em relação a sua Tebi, e obviamente que você tem que ter a BK no time, tá? Isso é importante também, pra aumentar o dano que os inimigos passam a receber de dano de realidade. E a Druvis, ela é bem simples. Ela é dano mental, ela ataca todos os inimigos causando petrificar na ultimate, tá? O ataque básico dela no seu tier 2 e 3, ela causa dano individual também e infringe petrificar de 1 a 2 turnos. E o ataque básico, ela causa de 120 a 300% de dano mental a 2 inimigos, e esse ataque também possui taxa de penetração. Sobre a sua herança, né, quando o lançador, né, está em um status positivo, né, tem um aumento de 20% de dano, ele distribui 8% mais dano ao entrar em batalha, e quando o lançador entra em batalha com todos os aliados de tipo planta, tem o Círculo da Vida, que é um efeito adicional, que aumenta em 10% a cura, né? E acho que esse Lich Rate aqui, eu não sei o que seria exatamente, talvez seja em relação a acerto, posso estar falando errado aqui, mas eu não sei o que é, ou talvez seja pra gente, se eu chamar em inglês como que tá. É Lich Rate, não faço ideia do que seja esse Lich Rate, mas enfim. Basicamente, ela vai ser uma personagem que vai se destacar se você estiver usando uma composição completamente envolto de personagens de plantas. Então, você pode estar usando a Druvis, né? Eu separei aqui a Satsuki porque ela é uma personagem que também tem essa parte de petrificação. Então, a Druvis, ela consegue se destacar pela Petrify. Então, você consegue roubar mais turnos para sua composição em si. E, em contrapartida, tem também a Satsuki, que ela também é uma personagem que depende de turnos, porque ela depende que essas pilhas de rigidez estejam estacadas no inimigo, que ela vai causar petrificação quando atingir duas pilhas, ou seja, toda vez que ela aplicar duas pilhas de rigidez no inimigo, vai petrificar. Então você consegue roubar turno dos inimigos para ganhar turno para Satsuki, para ela ganhar mais turno petrificando os inimigos, entende o que eu quero dizer? Então eu acho que a Druvis junto com a Satsuki, se você tiver, fica bem legal de estar utilizando. Obviamente que são personagens assim, bem distintos, né? Ambas as duas aqui são envoltas em um DPS heal, né? No caso, a Druvis mais para um DPS de controle, enquanto a Satsuki ela tá mais para um DPS com um pouco mais de dano do que a Druvis em si, né? Ela acredito que se você dá a herança, os insights, você consegue dar bem mais dano do que a Druvis. A questão em si da Druvis é que ela cura também, né? Então, tipo, até dá pra brincar um pouquinho, mas a cura dela só depende se você tiver com todos os aliados planta. Então, talvez, não seja tão interessante você pegar a Druvis que vai entrar aí. Eu acho que junto com a banda dela vai ter a Necrologist e vai ter também, além da Necrologist, eu acho que vai ter, se eu não estou enganado, é o X ou é o Click que vai estar entrando junto. Então, assim, até os personagens que vão estar acompanhando ela, né, no banner dela, não é tão interessante quanto ela seria. Então, e aí acaba ficando um pouquinho pegado. Então é o seguinte, antes do banner da sua TB sair, se você pretende estar investindo na Fada do Dente ou na Xing Ling, pegue essa TB pra vocês não se arrependerem depois, né? Aproveita aí enquanto tá no rate up, principalmente se você for skipar a Melania e você for skipar o Diggers com o Mr. Pickles. E aí quando chegar 1.2, provavelmente ano que vem, vocês já vão ter duas possibilidades de ter, até lá vocês provavelmente vão ter bastante gema, né, Clear Drop, pra estar tentando pegar as duas personagens ali e montar uma composição de sustentação a longo prazo, né. E aí, eventualmente, você vai ter um time de Dot, que pode ser utilizado provavelmente no Limbo com boa praticidade, e vai ter um time de dano bruto, se você já tiver o Cavaleiro, né, ou algum outro personagem de DPS, Centurion, Aeternity, que você pode somar com alguns outros personagens também, que vai tirar um bom proveito de campo, né. Mas essa é só a minha opinião, né. O que eu queria falar pra vocês era em relação a isso. Porque eu acho injusto, né? Como o pessoal tá retratando a personagem como inútil e tudo mais. Mas é porque, no momento, ela é igual a Sweet Heart, né? Não tem nenhum conteúdo que ela vai tirar proveito, como também não tem muitos personagens que vão fazer com que ela torne-se efetiva em campo. Então, vai depender das próximas patches, né? 1.2, 1.3 e, por fim, 1.4, que é a última mais recente que saiu lá nos servidores mais avançados lá, né? E em relação ao global, por enquanto, ela tá ainda defasada em relação à efetividade, mas que ainda dá para ser utilizada como sustentação de campo muito, como uma healer muito interessante, se você não tiver upado uma Lassocia ou outro personagem também, ela curto prazo, né? Então é isso que eu queria falar.
Tá em dúvida se vale a pena pegar a Sotheby? Se você for investir num time de Dota, pode ter certeza que ela vai ser uma personagem que vai estar em destaque. Se você não pretende fazer esse time de Dota, não pretende nem pegar nem a Fada do Dente, nem pegar tampouco a Xing Ling, a Tabita, aí você pode skipar aqui no caso da Sotheby, tenta pegar o Cavaleiro se você gostou do kit. Ele tá sendo bem utilizado na 1.4, então provavelmente ele não vai ser defasado igual alguns personagens que acabam ficando no esquecimento, né? E acima de tudo, se você for pegar a Melania também, que ela tá lá nos tiers de boneco utility de dano, né? É, que também ia depender de outros personagens também pra você tirar 100% de proveito, que provavelmente vai ser só na 1.3 quando sair o Shamane, que vai buffar muito personagem aí de dano mental, quer dizer, buffar não, muito, vai aumentar muito o dano de personagens de dano mental e de realidade em relação ao debuff que ele gera aos inimigos. Então, é mais ou menos isso. É, a ideia é se programar pra saber o que vale a pena ou não tá utilizando, né? Então, é mais ou menos voltado pra isso. E se você, por exemplo, for usar o time de Dote com Sotheby, BK, junto com a Xing Ling e a Fada do Dente, você vai falar, mas aí se eu for usar a Eternity ou a Centaurion, e eu não vou estar usando a BK porque eu vou estar usando o segundo time, você pode estar tentando usar a Yin Li, que é uma excelente personagem também para aumentar o dano que você vai causar nos inimigos, né? E diminuir o dano que você receberia. Por mais que não seja uma Death Breaker de realidade, ela aumenta e ajuda um pouquinho no lugar da BK nessa questão. E aí você consegue mitigar os dois lados. Mas é isso, galera. Deixa na opinião de vocês aí nos comentários. Pretendem pegar a sua TV antes dela sair? Vocês têm 16 horas. Eu não sei se ela vai pro banner normal, se vai ter que esperar um rerun, né? E acima de tudo, diga aí quais são os personagens que vocês estão usando no momento, né? Se vão pegar também a Melania, vão skipar 1.1 pra pegar 1.2 e a gente vai debatendo. E também entra lá no Discord que a gente consegue estar trocando uma ideia. O Discord tá no link da descrição. Rogue Game Zone também você pode ir lá na aba de descobrimento e ver se você encontra. Beleza? Forte abraço a todo mundo. Muito obrigado e fiquem bem!